Vocês se lembram da cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos de Londres 2012? Nas redes sociais, muitos estão sugerindo que a abertura da Olimpíada de Londres em 2012 já previa a pandemia. Assista ao vídeo de abertura da Olimpíada de Londres 2012 e verá que parece que tudo já estava planejado. No vídeo de abertura da Olimpíada de Londres em 2012, mostra um conjunto de crianças em camas de hospital, rodeadas por profissionais de saúde e um vulto negro gigante. Nas redes sociais, a performance tem sido apontada como uma premonição da crise sanitária que o mundo enfrenta hoje. O vídeo é tenebroso e sombrio. Muitas enfermeiras, leitos, a morte, seres estranhos que parecem demônios. Aqui vemos um conjunto de crianças e de profissionais de saúde a dançar junto a camas de hospital, em interação com várias outras figuras vestidas de negro, uma delas gigante. Enquanto o bebê gigante parece ter um corte grande na testa. Mas qual seria o significado desse bebê gigante e o que isso tem a ver com os jogos? Quando eu vi o vídeo, eu fui pesquisar e procurar uma explicação. Encontrei duas explicações. Primeiro, de acordo com o guia da cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos, tratava-se de uma homenagem ao sistema público de saúde do Reino Unido. Segundo, trata-se, no entanto, de uma representação da série Harry Potter. E você, o que acha? Toda essa encenação tenebrosa seria mesmo só uma homenagem ao sistema público e uma representação da série Harry Potter? Eu não vou afirmar nada aqui. Tenho que tomar cuidado com o que falo aqui no YouTube. Mente é disseminar teorias da conspiração. Mas as aberturas dos Jogos Olímpicos e Copa do Mundo sempre são polêmicas e recheadas de símbolos maçônico e Illuminati. Na Olimpíada de Londres 2012, as apresentações musicais começaram com uma música específica, a música Imagine. John Lennon foi mostrado cantando a música que fala de uma nova era global. A letra da música Imagine diz: imagine não haver países. Não é difícil de fazer. Nada para matar ou morrer. E nenhuma religião também. Imagine todas as pessoas vivendo a vida em paz. Você pode dizer: eu sou um sonhador, mas eu não sou o único. Eu espero que algum dia você se junte a nós. E o mundo será como um só. Imagine que não há posses. Pergunto-me, se você puder, nenhuma necessidade de ganância ou fome, uma irmandade de homens. Imagine todas as pessoas compartilhando todo o mundo. Por que será que em grandes eventos sempre escolhem essa música? Imagine é o sonho de Lennon, imaginando a criação de um mundo perfeito. Imagine nenhum país, sem religiões, sem posses e um mundo unificado. Essa letra parece descrever o sistema socialista mundial que a elite está tentando criar com a nova ordem global. Então fica aí o vídeo para você tirar suas próprias conclusões. Deus te abençoe e até um próximo vídeo.